robô ele ajuda a abstrair os recursos que você tem num data center ou num conjunto de macro. É, primeiramente, eu trabalho na local web. Eu trabalho lá 5 anos e meio já, entrei na equipe de cloud, em 2010. Da equipe de cloud, eu tive a equipe de infraestrutura e desenvolvimento. A gente fazia softwares para infraestrutura para entregar para o pessoal do desenvolvimento para vender produtos como backup. Então, a gente fazia automação de sistema de backup, Bacula, por exemplo. Fazia o sistema ficava mais por baixo. Então, era o trabalho lá. E hoje, eu estou na equipe de ferramentas, que a ideia é construir ferramentas para melhorar a produtividade dos desenvolvedores. A gente tem uma equipe de, sei lá, acho que uns 80 desenvolvedores no mínimo, assim. Então, a gente tem bastante problema que o pessoal não consegue trabalhar por roadmap, às vezes tem funcionalidade de produto que precisa modificar e não tem tempo para mexer muito com coisas que não é diretamente relacionado com o produto. Então, é nessa frente que a gente está lá. E o Mesos é uma das coisas que a gente está trabalhando. Talvez eu comente mais depois o que a gente pensa para isso. Para quem não conhece, acho que a grande maioria conhece, né? Eu estou no Grupo SP desde o começo, desde 2008. Venho ajudando a galera a organizar aí. E eu faço, no meu tempo livre, faz tempo que eu não mexo, mas eu faço uns joguinhos, quem quiser ver depois o joguinho, entra nesse link aí, funciona no celular também, eu acho, vai ter tudo bem. Mas deveria funcionar. Tendência a melhorar, se estiver piorando, a gente se ferrou. Beleza, essa é uma agenda mais ou menos do que vai rolar, vou comentar do que é o Apache Mesos, como que ele funciona, que problema que ele resolve, e como usar, o que tem de disponível para usar no Mesos hoje. Primeiramente, o que é o Mesos, né? O Mesos foi criado na Universidade de Berkeley. Ele foi um trabalho de PhD de um cara chamado Ben, eu não me lembro do sobrenome, Ben alguma coisa, é um sobrenome meio complicadinho. O Twitter ajudou a bancar, eles na verdade estavam procurando universidades que pudessem ajudar o trabalho para poder receber alguma coisa de volta, tipo, meio que fazer uma troca de conhecimento, né? Aí falaram, a gente vai investir nesse projeto. Eles investiram no projeto do Ben, e foi daí que surgiu o Mesos, e em cima disso eles fizeram um framework chamado Apache Aurora, e eles estão usando desde 2010. Lá no Twitter. Então, já, apesar de ser uma coisa nova, né? Tipo, você não ouve falar Mesos por aí, já é uma coisa que está sendo usada há um bom tempo já. E surgiu de um trabalho acadêmico. Tem até alguns posts no blog Open Source do Twitter falando que vale a pena você investir em faculdades, em trabalhos universitários por esse motivo. Muita gente deve lembrar da época de 2012 ali no Twitter, ficava baleando direto, pô, Twitter baleando e tal. E uma das coisas que resolveu esse cara aqui foi o Mesos. Foi depois que eles começaram a usar Mesos e colocaram a Apache Aurora. Foi o que ajudou. Não é só isso, né? Dá pra ler, quem quiser ver mais, aqui tem um post do Chris, que é do Open Source, mas foi basicamente o que mais ajudou eles a crescer em infraestrutura foi usar esse cara por baixo. Outra coisa também interessante essa parte é mais pra mostrar que o Mesos não é tão underground quanto parece, né? Todas essas empresas aqui usam Mesos hoje, em alguma parte. O Netflix tá criando um framework novo pra Mesos agora. IBM usa faz um tempo. Todos, a Siri é baseado no Mesos, então toda a infraestrutura dele está em cima de Mesos. A Mesosphere, quem criou o Mesos fez essa empresa, então tem uma sociedade e tal, mas ele está lá desenvolvendo produtos em cima de Mesos, eu vou comentar de um deles no final, e o Twitter já usa há mais de 5 anos. Aí, então tem bastante empresa grande que já está usando faz um tempo já. E alguns estão começando agora, mas estão investindo. Rolou a MesosCon, e a Geos falou, ano passado foi a segunda MesosCon que teve, pra vocês terem uma ideia. Da primeira MesosCon foi mais ou menos 250 participantes e meio que dobrou da MesosCon de 2014 para 2015, então tá crescendo bem a popularidade aí desse cara. E vamos lá, segunda parte, essa foi meio que a apresentação do Mesos. Que problema que ele resolve, né? E o problema que ele resolve, que pra gente, principalmente que tem data center, ou pra quem tem um conjunto de máquinas grandes, não imagine só com um data center seu de máquina física lá, mas se você tiver, por exemplo, cluster de máquinas na Amazon, funciona também. Qual que é a ideia do static partition? Imagina que você tem uma quantidade de máquinas, eu coloquei uma quantidade razoavelmente grande aqui, e você vai separar ela por produtos, por serviços, como a gente geralmente faz. Sei lá, você tem uma aplicação Rails para reservar 6 máquinas, essa minha matemática sempre fala com essa quantidade de máquinas. Você tem 6 máquinas para Rails aqui, 6 máquinas para uma aplicação Python que você está mantendo, umas 6 máquinas para o MySQL e umas 4 para o Redis aqui embaixo. Então, é isso. Não fica essa cara. Pode ser a quantidade de qualquer de máquina. A minha cara é pro mais simples. Eu podia ter colocado o posto. Tá bom. Podia ter colocado o Bridgefunk no lugar do Rio. Podia ter colocado um monte de coisa. Então, a gente selecionou isso aqui, a gente vê, você preparou a máquina, configurou o ambiente, sei lá, automatizado, ou alguma coisa assim, beleza, tá funcionando lá. Só que imagina que você precisa crescer um cluster de banco de dados. Não vou mais mencionar o nome do banco de dados pra não me falar ainda. Você precisa crescer um cluster de banco de dados. Então você vai desprovisionar aquelas duas máquinas ali que estava disponível para o Redis, o Redis provisionou
e criou novas duas máquinas, provisionou elas para virar Redis agora, para virar banco de dados agora. Então, você só meio que mexeu na infraestrutura, você teve que recriar a máquina para... Você poderia também ir lá e instalar, mas é meio válido. Então, a galera vai geralmente e recria a parada e aí então, essa é a ideia do static partition. Você prepara as máquinas para receber um determinado load, independente se elas estão indo bem ou ruim, você preparou a máquina para isso, ela vai ter esse tipo de serviço, que é o que a gente faz hoje em dia, né? Você pode, se tiver fazendo com alto, sei lá, deixar uma pequena e tal, escalar, mas, enfim, você tem que deixar um resource estático lá preparado para uma determinada finalidade. O que o Mesos faz é pegar esse monte de máquinas, que aqui apareceu máquinas a mais para tirar o toque, porque tava faltando. Beleza, mas aí tem uma máquinas aqui, e você entrega todas essas máquinas para o Mesos, e ele te entrega os recursos dessas máquinas, ao invés de deixar separado estaticamente. Então, o que você vai receber vai ser, você tem, imagina que, sei lá, não vou fazer as contas, não vou fazer assim, velho. 6, 12, 24, você tem 24 máquinas, cada uma tem uma CPU, então você ganhou, ao invés de você ter 24 máquinas, você tem 24 CPUs, 48 GB de memória, sei lá quantos tera de disco, e mais alguns atributos que você pode configurar. Então você entrega, vou colocar o sanduíche e ficar isso aí. Então, você pode configurar alguns atributos também, mas você ganha a quantidade de recursos que esse cara te entrega. Então, isso facilita em bastante coisa, você tira um pouco do static partition. E uma outra coisa legal é que... Deixa eu só ver. Ele garante o fairness, que ele chama, né? Que é uma forma boa de distribuir esses recursos. Então... Ao invés de você fazer, sei lá, round robin de máquinas, tipo, o que entrou agora vai para aquela máquina, o que entrou agora vai para aquela, o que entrou agora vai para aquela. Ele olha o que essa máquina realmente tem de recursos, por exemplo, uma máquina está consumindo mais CPU, outra máquina está consumindo mais memória, ele tenta intercalar esses caras. E o cara que ele usa para intercalar é aquele algoritmo chamado DRF, que é Distributed Resource Fairness ou alguma coisa parecida. Ali no link tem o link do paper de 14 páginas, todo mundo vai querer ler, eu sei. Então tá ali o link para quem quiser. Eu li, basicamente o que ele faz é isso. Você tem imagina que você tem dois testes. Uma teste que consome muito CPU, está fritando o CPU lá, e uma outra teste que consome muita memória, mas não consome nada do CPU. Então ele vai tentar agregar esses dois caras numa mesma máquina para você ter uma máquina sendo bem utilizada. Bastante CPU e bastante memória em uso. Aí ele faz essa divisão entre as várias máquinas aí. Uma coisa que eu não mencionei, o Mesos foi criado para resolver problemas assim, para ajudar a resolver um problema do Hadoop, que era para... Você tinha um cluster gigantesco de Hadoop, você precisava processar em vários lugares. Então, o que ele falou é, puta, a gente precisa dar um jeito de dividir esse negócio nas várias máquinas para a gente poder usar melhor a nossa infraestrutura. Então, ele foi criado basicamente para isso, e aos poucos ele foi sendo melhorado, mudado para outras ideias. Mas o DRF faz isso, e ele é extensível. Se você quiser falar assim, eu não quero usar DRF, eu quero usar um algoritmo que eu mesmo fiz. Você vai lá, substitui o algoritmo DRF, coloca um algoritmo seu, e fica tudo resolvido. Beleza, esse aqui é basicamente, esse que dá se ficar adicionando slide na noite passada, né? Esse aqui é basicamente o que eu falei, o que ele só tende a colocar fazer sync da CPU de memória, que é basicamente isso aqui, ó. Então, imagina que você tinha três máquinas, Hadoop, Spark e Rails aqui, e em vez de você ter essas três máquinas, você ia colocar tudo numa máquina só para aproveitar os picos e os vales de cada um ali, né? Então, quando um tá com pouco uso, ele usa o outro ali. Ele vai meio que encaixando, né? O outro fica tudo numa máquina só. Tem uma apresentação aí do Chris, quem quiser ver, é o cara do Open Source do Twitter. Ah, beleza, vamos lá. Como funciona essa bagaça? Tem uma comparação legal que o David fez, esse cara é da Six Sigma, alguma coisa assim. Ele trabalha com investimentos, então ele tem que fazer cálculo de melhores investimentos, essas coisas, fundos, eu não sei se é bolsa, se é high frequency trading, eu não sei exatamente, mas é mercado financeiro, e eles estão usando o Mesos lá, ele fez essa apresentação na OSCON. Ele faz uma comparação do Linux com o Mesos, só para dar uma ideia. Assim. Primeira coisa que ele menciona é isolamento, que o Linux faz por processos. Então você tem vários processos lá, que eles ficam dividindo lá memória, CPU, ver quem roda primeiro, quem roda depois. E o Mesos faz isso via containers. Então, para cada uma das testes que você tem que rodar, você cria um container novo e deixa sua teste rodando lá. Ele fica mais ou menos com uma ideia de isolamento de como o Linux faz com processos. Para compartilhamento de recursos, o Linux usa o scheduler dele, então você tem vários processos que ficam agora eu vou rodar, agora eu vou rodar, agora eu vou rodar, então vendo quem que vai rodar em qual hora, e o Mesos usa o DRF para fazer esse trabalho, então você tem um executor do Mesos que fica trocando para ver quem que roda em qual momento. Tem um API comum, o Linux usa syscall, você tem syscall de open, syscall de connect, então ele expõe essa interface para cima e fala assim, ó, pode usar o sistema operacional que eu vou cuidar das coisas aqui embaixo usando essa interface.
E o Mesos também tem uma API dele, que tem uma API para lançar uma task nova para o Mesos, então você lança para um grupo inteiro de Mesos. É, tem uma API para matar uma task, enfim, tem uma API bem definida. E é basicamente isso daqui. Isso aqui é tirado da própria documentação do Mesos, como que é uma infraestrutura de Mesos que você tem que fazer. É, então você tem aqui um slave. Esse slave imagina que é uma máquina comum, pode ser uma máquina da Amazon, pode ser uma máquina física, sei lá, se você conseguir expor, pode ser seu desktop, pode ser bastante coisa. É, então você tem aqui um slave, desse slave você vai mandar para o master. Esse master vai catar assim, eu tenho 2 GB aqui, uma máquina está me entregando 2 GB e uma CPU. Então eu posso passar essa máquina, eu posso passar para alguma coisa que esteja precisando dele. Então o framework vai registrar esse tipo de coisa. Você manda para o framework assim, ó, oh, estou precisando de uma CPU e 200 MB de memória para rodar uma task minha. Aí o Mesos, o master, fala, ó, eu tenho aqui oferecendo para você 2 CPUs e, sei lá, 500 GB de memória, sei lá quanto. É, aí ele fala assim, ah, beleza, isso aqui encaixa, ele vai lá, repassa para o master e o master entrega para o slave. Aí o slave, com o executor do Mesos, começa a rodar essa tarefa dentro de um container bonitinho. É, a máquina em si pode ser bem default, porque os containers vão executando os ambientes que estão lá embaixo. É, e você pode ter mais de um cara aqui, pode ter mais de um framework, por exemplo, sei lá, você quer deixar um framework de Jenkins ali, porque você vai subir também o seu CI com várias máquinas, pode ter um framework diferente, você pode ter mais de um, geralmente você tem um monte de slave aqui embaixo reportando para o Mesos. E o Mesos tem um esquema de failover que eu vou mostrar também. Isso também é da documentação do Mesos, quem quiser ver. É, só para explicar, você tem aqui os vários frameworks, que aqui no caso aqui é um Hadoop e um MPI, eu nem lembro o que é o MPI, eu tinha lido mais faz um tempinho. É, você tem o esquema de High Availability, você tem sempre um Mesos Master, mas tem vários caras em standby, caso aconteça algum problema. É, você tem um clusterzinho de Zookeeper, pode funcionar com um, mas pode ser, os caras recomendam três para você fazer Master Election. É, tem que estar sempre ímpar, né? É, então você tem que ter um clusterzinho de Zookeeper, porque eles se conectam e decidem quem que é o master da vez ali. É, só dando um zoomzinho aqui. Tá melhorando minhas skills de design, né, cara? Foda. É, valeu, Nando, você tá me influenciando. Ó, então, beleza, esse aqui é o servidor. É, esse cara, esse tem um processinho de Mesos chamado Mesos Slave, que ele fica vendo a quantidade de recursos que você tem, reportando esses recursos para cima lá, que é o que foi que eu expliquei há pouco. O executor do framework, alguns frameworks colocam um executor externo, por exemplo, o Aurora coloca um executor em Python chamado Termos, que ele coloca para funcionar, reporta, esse tipo de coisa. E aqui você tem a task dentro de um container, que podem ser vários tipos de container. É, esses vários tipos de containers são chamados de containerizers dentro do Mesos. Então, tem vários tipos de containerizers. O principal, que é o padrão deles, é em cgroups. Então, ele isola todo. É, memória, CPU, via cgroup, fala, essa task aqui pode rodar 200 MB de memória e uma CPU e vai controlando com isso daí. Tem o schedule de Docker, que ele faz é receber isso e rodar dentro de um Docker, a Docker controla via cgroup depois, e mais outras coisas. E pode ter um external, que se você fala, puta, não quero usar nenhum desses dois, eu quero fazer em React, sei lá, qualquer outra coisa, eu quero inventar um esquema de container, você vai e faz o seu ali com esse esquema de external. Ele tem uma API simples, você pode implementar tipo um bash lá e ele repassa para depois. É, eu nandificaria isso. Seria isso que chama nandificar o externo. É, beleza, então como vou usar? Achei legal essa ideia, o Mesos é um bagulho da hora, eu quero saber como usar essa bagaça aqui. É, existem vários frameworks, você pode, como sempre, nandificar o seu, mas tem vários frameworks que já estão disponíveis aí, inclusive tem uma. Deixei até a documentação, tem uma lista gigantesca de frameworks dos Mesos lá e quem está usando. Mas a Mesosphere é um negócio da hora que é tipo uma tabela periódica de frameworks, ele dividiu entre Data Storage, tem Elasticsearch, sei lá, Cassandra, aí tem Batch Processing, coisas que vão executar, você vai mandar, ele vai executar, vai devolver, tem alguns caras para Big Data, um monte de coisa que foi criada no começo para isso, e tem coisas para Path Long Running, que é, você quer rodar, por exemplo, uma aplicação web, um Rails, quer rodar um Rails lá, aí você vai mandar para cá, ele vai te rodando um tempo e vai manter isso funcionando. Eu vou focar mais nesses dois caras aqui, o Aurora e o Marathon, que é o que a gente estava mais. Exatamente. Aurora, É, a estrutura dele é mais ou menos essa daqui.
você tem um Aurora lá, você passa para um Mesos aqui, Mesos Slave, e o Termos que executa cada um dos seus processos, esse Termos é um Python. Tem umas partes boas e ruins de usar o Termos. Como é Python, você não pode subir uma coisa quase sem nada, você vai ter que ter o Python lá, ele vai instalar um quinquilhão de livro. Aí, tipo, você estiver subindo um negócio bem pequeno, core lá, é meio foda. Mas, funciona. É, o Aurora Update é uma coisa bem legal. A ideia do Aurora Update é assim, você tem, imagina que você tem uma aplicação sua, você tem 5 instâncias dela, só que você precisa fazer deploy, por exemplo. Você fala, puta, eu quero atualizar essas 5 instâncias. Dá Aurora Update, o nome da sua aplicação, ele vai numa instância, tira a instância do balanceador, arruma uma instância, volta a instância do balanceador, passa pra próxima e tal. Então ele vai fazendo update um por um dessas aplicações, isso é um negócio bem legal. E isso daqui, pra mim, é uma das melhores features do Aurora, que foi o único framework que eu vi, que eles chamam de preempting. Qual que é a ideia? Imagina que você tem um data center, um conjunto de máquinas X lá, e você fala assim, ó, esse conjunto de máquinas eu vou entregar pra todo mundo na minha empresa, pra eles fazerem o que eles quiserem. Só que uma parte desse daqui vai ser só pra ambiente de produção, e a outra parte fica pra desenvolvimento, pra fazer testes, esse tipo de coisa. Então, qual que é a ideia? Você tem lá, sei lá, 5 máquinas, vamos por máquinas, porque é de recurso, fica mais fácil. Você tem lá 10 máquinas e você, 5 delas são pra produção. E as outras 5, você fala assim, ó, em vez de ficar parado, a gente ficar fazendo aumentando a produção, a gente vai deixar isso aí pro desenvolvedor. O desenvolvedor fica lá, cria aplicação, e testa, e cria, sei lá, um monte de ambiente que pode morrer a qualquer momento. Aí quando, em algum momento, ele fala, puta, a gente tá precisando de espaço em produção, porque a gente fez anúncio numa empresa, na TV, por exemplo. E a gente tá recebendo muito request, a gente precisa subir e crescer esse cluster. O próprio sysadmin vai lá e fala, eu quero, ao invés de 5 máquinas, agora eu quero que tenha 8 máquinas no cluster de produção. E o próprio Aurora faz preempt em todos os outros caras, tira eles, sua máquina com preempted lá. Então você tem que estar preparado para isso acontecer em algum momento. E ele ganha o datacenter de volta para você poder usar em produção. Então, você entrega todo o datacenter para todo mundo, toda hora. Só que se você precisar dele, você pode tirar de uma forma bem fácil. Só precisa deixar isso avisado para todo mundo, que é esse o motivo. Você não pode ter algo dependente na parte de desenvolvimento lá. Então, essa é uma feature bem legal do Aurora. A criação de teste deles é simples, é um Pythonzinho. Você define o processo, o que você vai rodar ali. Define uma task, nesse caso aqui ele está usando o container Docker, então você passa o container e o comando que você quer rodar, e ele vai lá e dispara para o Docker, dispara para o Mesos, e o Mesos roda em um slave lá. Simples assim, você vai ter uns Pythonzinhos, tem um comando line do Aurora, fala, quero fazer deploy em X instâncias, com esse arquivo aqui, ele se vira com o resto. Só precisa scriptar. Bem legal. Beleza, então esse foi o Aurora. E o Marathon é um projeto da Mesosphere, esse é open source. Eles têm um produto usando o Marathon, que eles vendem, eles têm um comentário sobre ele depois. O Marathon tem quase a mesma ideia, só que ele não tem, por exemplo, o Preempting, que é uma das features mais legais do Aurora, mas ele está, pelo menos pelo que eu vi, ele está numa maturidade um pouco maior com o Aurora pela natureza. Você tem um produto que tem gente bancando, gente trabalhando, pagando pessoas para trabalhar, e você tem um projeto open source que tem todo o processo de review e discussões de discussão, então tem um progresso um pouco mais lento. Né? Então o Marathon parece estar um pouco para frente aí. O Marathon dá uma interface, ficou meio zoado, né? Mas o Marathon dá uma interfacezinha simples ali, era para ser o nome da máquina, e como ela está, a quantidade de instâncias, a quantidade de CPU utilizada, a quantidade de memória, é uma interfacezinha, se eu falar Heroku-like, não pode olhar esquisito, mas é uma interface que parece esses serviços que deixam você colocar aplicações, só não sei se então aí tipo, você pode aqui direto criar a aplicação, você coloca o comandinho lá, você pode destruir a aplicação, fazer scale dela, tá ali no cantinho, é um negócio bem simples, já tem um painel funcionando, é só clicar e botar a aplicação para funcionar. Aí tem esse é o painelzinho de configuração, enfim, o Marathon é bem simplão, e ele tem API, que é importante, né? Então tem uma API para você quiser scriptar a criação de máquina, aí tem ali uma, eu deixei um link com a lista para quem quiser ver depois, só pegar a apresentação, aí você pode fazer lá, e ele é um JSON simplão, você faz um post lá pro V2 Apps, que... Quantas instâncias você quer, quanto de memória você está precisando, você está usando Docker com a imagem Python, blá, blá, blá. Aí você pode passar um comando que vai rodar, sei lá, um sleep, vai ficar printando, aí você deixa funcionando. Ou sua aplicação Rails, o que você quiser subir lá. Então é bem simples, um post, você tem uma aplicação funcionando lá. Bem legal esse cara também. E caso você não tenha curtido nenhum desses dois, puta, não curti esses frameworks aí. Você pode fazer o seu próprio framework, tem um monte de... implementações com linguagem, pode usar C++ para fazer, pode usar Java para fazer, pode usar Python. Tem o Scala, se eu não me engano, é só o pessoal da Mesosphere que fez. O Marathon é escrito em Scala, inclusive. Beleza, você pode escrever o seu, não se preocupa. Você pode nandificar. Eu podia ter mudado a aplicação, mudado a apresentação. Mas fala, puta, muito trabalho subir isso tudo, cara. Ah, não quero ficar subindo e pensando em cluster de Zookeeper e pensando em sei lá o quê, maior trabalho, não quero fazer isso, não quero implementar framework. A Mesosphere está fazendo esse produto que foi o que eu comentei.
Que inclusive já é production ready já. Eles chamam de DCOS, Data Center Operating System. Basicamente baseado no Marathon. É o Marathon por baixo, com todas as coisas configuradas que eu falei tudo aqui, todo o tempo. E você vai lá, dá um DCOS e instala o, sei lá, Marathon, tá? Tudo funcionando. Ele vai criar. Na verdade, você cria na AWS e fala para ele fazer deploy, vai tudo certinho lá funcionando. Pode colocar Kubernetes para funcionar, Kafka, um monte de outras coisas lá já com deploy com comando. Então é bem legal o sisteminha deles. E ele é gratuito para usar na Amazon, não você precisa pagar licença para usar lá. É só instalar, subir as suas EC2 lá e mais algumas outras coisas que ele precisa e falar para ele fazer deploy na Amazon e aquele abraço. Eles estão para fazer para Azure e Google Cloud, só que ainda não tem nada implementado. E no nosso caso, da LocalWeb, se a gente quisesse usar esse cara, a gente teria que falar com eles, porque tem que instalar local, aí tem que ter licença de quantas máquinas, não sei como é que funciona a licença ainda. Mas é isso. Deixa eu ver. É isso. Só comentar, eu não tinha colocado na apresentação, mas o que a gente está pensando em fazer na LocalWeb é basicamente instalar um Marathon com quantidade. A gente tem um data center enorme, então a nossa ideia é colocar um Marathon para poder entregar isso para o desenvolvedor poder fazer deploy a hora que ele quiser, dependendo do time decide, né? E como a gente tem várias máquinas físicas para isso, a gente começa a tirar máquinas físicas, entregá-las para o Mesos e transformar a infraestrutura aos poucos, do que a infraestrutura que a gente tem, para uma infraestrutura nova para poder prover essa ideia nova de fazer deploy, nova para a gente. Nova de fazer deploy lá. Então é mais ou menos essa a ideia. E tem o link aqui para a apresentação. Quem quiser ver depois, tem bastante link legal lá. E é isso, vou abrir para perguntas aí. Obrigado. Então, as aplicações que a gente, como a gente está em early stages ainda, a gente está fazendo POC, a gente já tem um sistema, um ambiente simples, só que não está, tipo, um ambiente de produção e tal, e a gente está fazendo testes com aplicações simples, cara, segundos. É que assim, depende muito de como você está fazendo sua aplicação, né? Porque se você falar, por exemplo, você tem uma aplicação que o container é 1 GB, aí tem o tempo de baixar o container, aí depende muito de como a aplicação está. Com aplicações simples, segundos, sei lá, 5, 10 segundos você tem uma aplicação rolando lá, que é sleep, sabe, bash, essas coisas assim. É bem rapidinho para chegar e funcionar. Aí, dependendo do tamanho da sua aplicação, demora mais tempo. Mas hoje você tem uma aplicação em Docker e você só coloca essa aplicação no Então, o Marathon tem um esquema chamado Artifact Store, uma parada assim. O que você faz é, você diz, essa daqui é a minha aplicação. Ele meio que cria uma instância, não sei exatamente o que que é, que ele deixa lá a sua aplicação disponível, você pode falar que o seu container baixa essa aplicação e executa. Então, você não precisa comitar, essa é uma das ideias, Eu tenho preocupações quanto a comitar a aplicação e fazer um commit do container, essas coisas assim. Então, o que a gente está tentando é ter alguns containers que simplesmente recebem a aplicação e rodam. Então, ele tem esse esquema de Artifact Store, é bem simples de usar. Você fala, ó, eu quero usar esse Artifact. Aí ele vai lá, baixa e deixa ele disponível para você rodar um comandinho. Mil house. É isso, basicamente. Equivalente, é que assim, eu vejo o Mesos no nível abaixo do Kubernetes, porque com o Kubernetes você consegue fazer esse tipo de coisa que a gente está fazendo aqui, que é rodar aplicações e tal. Isso é bem legal. Inclusive em cima do Google Cloud hoje já está totalmente automatizado, né? Só que o Mesos ele tem algumas outras tarefas. Por exemplo, se eu quero rodar um cluster de Jenkins, eu quero rodar, sei lá, um Kafka, por exemplo. Eu não estudei o suficiente de Kubernetes para ver se você pode incluir frameworks. Diferente, eu acho que o Kubernetes você usa como ele está. Na verdade são. Deixa eu ver se eu consigo te explicar. O Mesos ele é um sistema bem simples, que o trabalho dele é dividir recursos entre várias máquinas e entregar esses recursos para um framework. Então esse framework pode cuidar de muitas coisas. Por exemplo, para Jenkins eu quero tratar de uma forma completamente específica. Ou para Kafka faz sentido deixar essas máquinas em tais lugares. Então esse framework pode cuidar desse tipo de coisa. O Kubernetes ele já é assim, você tem um Kubernetes para poder rodar aplicações long running e você coloca para rodar. Aí, nossa, fica lá funcionando lindo. Então eles têm meio essa ideia. Por exemplo, tem um framework que roda o Kubernetes no Mesos. Então é meio que eu vejo, né, o Mesos como uma camada abaixo do Kubernetes. Você conseguiria rodar o Kubernetes em cima do Mesos, mas não o contrário. Ou até conseguiria, né, mas. Exato. É o que eu acho também. É esse que eu estou dizendo, que tem uma camada abaixo assim. Meio que o Mesos poderia rodar o Kubernetes. Então é meio que essa ideia. Mas você consegue ter o equivalente se você usar as ferramentas certas. O Mesos é meio que plugável, né? Você pluga e faz um Kubernetes, por exemplo. O Mesos me lembra o Contiguer, só que mais para
O quê? Continuous. Eu não conheço. Ah, entendi. Enfim. Se quiser. Não, pra mim não faz muito sentido, porque você pode emular a ideia de um com o outro. Por exemplo, usar Kubernetes em cima de Mesos. Mas, tipo, usar os dois separados, eu não sei se compensa. Mas daria pra usar um em cima do outro, por exemplo. No caso do Mesos, né? Mesos, Kubernetes. Eu não sei se o framework de Kubernetes está production ready, ou, tipo, eles aconselham usar. Eu sei que existe, mas eu nunca vi usando ainda. Inclusive, no DCOS, acho que não tem. Deixa eu ver se tem. Não, não tem. Tem uma imagenzinha que você mostra lá o que, que ele suporta e um deles está lá, Kubernetes. Você pode dar um DCOS e instalar o Kubernetes. Então, para quem quer testar o DCOS, é bem legal de ver o que ele provê. Hein? Hã? Boa. Então, quem quiser ver depois, dá uma olhadinha no site do DCOS da vida, tem bastante coisa legal lá. Ou até nas coisas do Mesos aqui. Ou leia o paper de 14 páginas. É da hora. Linguagem simples. Bem, é isso. Então, manda aí. O Marathon, o próprio método, ele ajuda no sentido, tipo, tem que falar algo muito complexo. Tipo, eu estava na minha cabeça agora e fugiu o nome. Não, cara, não. O problema da parte de poder trabalhar com streaming começa com S. O Spark? Isso, o Spark. Tem frameworks. Então, vocês usam AWS? Sim. Então, testa o DCOS, DCOS install Spark e vê o que acontece. Eu não cheguei a testar lá porque a gente não está usando AWS, obviamente. É. Então, mas eu não cheguei a testar, mas tende a ser fácil com o DCOS. DCOS, você cata lá, instala, ele até uma das propagandas deles é você consegue instalar uma coisa com um comando só. Então, provisiona umas maquininhas lá, tem um tutorial legalzinho de como provisionar. Provisiona as maquininhas, roda, você vai gastar, sei lá, gasta lá um dia vai de Amazon para testar e você vê se está tudo ok para o que você espera. Eu espero que o Spark funcione fácil com um DCOS install. Se você for subir toda a infraestrutura de Mesos, Marathon, aí já é um processo um pouco mais complicado. Porque aí tem que subir a infraestrutura deles, o Keeper, essas paradas todas. Que é o que a gente está fazendo lá. Então, fazendo um processo... essa maluquice toda, eu tenho essa mesma facilidade. Você tem que ter essa mesma facilidade. Aí, o que ele vai fazer? Te dá a facilidade de criar um Spark fácil. Você cria um Spark novo e pluga suas coisas no Spark e vê como funciona. Tende a ser bem tranquilo. Não é para ser complicado, não. Recomendo o teste. No mínimo, testar e ver como é que funciona para você. É isso. Manda aí aos poucos. Espera aí. Oi. Não sei como que está evoluindo a conversa disso hoje, mas como que o Mesos, ele é um jeitão todo novo de você operar, né? Colocar coisas em produção e tal. Muda muito o jeito com que operações funcionam, como você completamente. Diz, a gente tem muito, na local, a gente tem muito problema, problema assim, né, tipo, diferença de visão com operações, né, mas a conversa com eles foi bem tranquila até, porque tem vários problemas que a gente tem 24/7 para cuidar de aplicação, o problema nosso é divisão de responsabilidade, hoje a gente tem operações que cuida da máquina e da aplicação funcionando, a gente quer que o desenvolvedor tenha responsabilidade pela aplicação mais do que ele tem hoje, então a ideia é, apesar de a gente ter um 24/7, o cara fala, se der um problema, vai ter um cara para agir, ele vai ter que saber fazer, sei lá, imagina que tem um problema muito ruim, ele vai ter que fazer rollback e isso tem que ser fácil para ele. Mas a ideia é trocar um pouco da responsabilidade, pegar um pouco para o desenvolvedor e falar assim, ó, você é responsável, deu 500, não é o cara lá que vai se ferrar na operação, a gente vai trabalhar junto com ele para resolver. Eles estão bem abertos a isso, a gente tem algumas preocupações, por exemplo,
No caso da Localhyper, tem uma rede bem segmentada, a gente tem problema de VLAN de switch, que tem uma determinada aplicação, então só passa por aquela VLAN para chegar numa aplicação específica por segurança e outras coisas específicas. Então, para você entregar para uma infraestrutura como o Mesos, que é bem flat, assim, você tem tipo, tudo no mesmo lugar, se a gente começar a colocar VLAN, aí beleza, você vai mandar uma aplicação que só pode cair em uma máquina. Então, não faz muito sentido, né? Você perde totalmente a ideia de alocação de recursos. Então, a gente está trabalhando como que a gente pode segmentar a rede de uma forma que isso fica fácil de usar. É, eu acho que vai conseguir chegar no meio termo tranquilo. Assim. A gente tá indo progredindo bem. De máquina ou de aplicação? De infraestrutura. O cara de operações teria que lidar. Você vê o Mesos impactando em alguma coisa nisso? Não vejo. Ele vai ter processos a mais para monitorar. Por exemplo, Mesos Slave. O Mesos Slave tem que estar funcionando para poder reportar. Então, o resto vai ser monitoração de máquina comum. Vai ser uma máquina física, por exemplo, reportando memória, reportando CPU, cuidando se esse processo está funcionando realmente ou não, se os containers estão no ar ou não estão, se tem muito container na lista do Docker lá sobrando que não é usado mais para nada, então a gente tem que fazer cleanup. Então tem várias preocupações que a gente já mapeou, inclusive, que vai ser só mexer, só ajustar o processo para isso. É mais a mudança de mindset, a mudança de cultura de todo mundo, assim. Para a gente lá é bem importante, você está ligado. Não é. É bem diferente. Mas é ok. Tá indo bem. Quer fazer a pergunta? Tem. Sim, tem vários pontos. Pra gente que está acostumado na Localhyper a gente tem aplicações por pacote, então a gente está acostumado mais a ter uma máquina, nossa, essa é a máquina da minha aplicação, máquina ABC123, não pode morrer, tem duas máquinas, mas mesmo assim, é difícil de provisionar, essas coisas assim. A gente tem que pensar num esquema de quem trabalha mais com PaaS, tipo Heroku, por exemplo. Porque a ideia é usar o teu factor da vida, você pode subir a aplicação e ela pode, sei lá, ela pode morrer, por exemplo. Você fala, se ela morrer, eu tenho que estar preparado, tem várias instâncias lá, então... a gente tem que, essa ideia, começar a implementar mais 12 factor na aplicação. Quando a gente mudar, imagina que a gente está começando a usar uma infraestrutura nova. A ideia vai ser aplicação por aplicação, ele vai seguindo para esse novo, nova ideia de pensar. Então, beleza, vamos para lá, a gente vai ter que colocar monitoria na aplicação que não tem, porque a gente vai ter que saber de onde está vindo, pode estar vindo de qualquer uma das instâncias. O que mais? A aplicação vai ter que estar preparada para morrer. Imagina que ela tem um REST que não pode parar de jeito nenhum, já é um outro problema, tem que tratar de uma outra forma, porque ela pode, imagina que estivesse usando a Aurora. Pode, sei lá, imagina que está desenvolvedor, vai dar preempt na máquina e ela vai subir em outro lugar. Ou sei lá, a máquina morreu, o Mesos sobe automaticamente em outro lugar. A aplicação está preparada para isso? É esse tipo de coisa. A gente tem meio que mapeado o que vai precisar fazer para poder seguir para esse tipo de ideia. É a ideia de container, na real, né? Pô, se você estiver pensando em container, já é uma outra coisa. Outras coisas que a gente vai ganhar é ter o container local, para poder, hoje em dia tem... Dá pra fazer com Vagrant, dá pra fazer com um monte de coisa, mas isso vai ser trivial, né? Tipo assim, subir um container, que é o mesmo container que está em produção lá, só vai colocar a sua aplicação, subir, a gente lida com dados e tal, mas vai ter um ambiente um pouco mais definido, assim. Porque dá pra replicar o ambiente de uma forma mais fácil. Beleza. Tem mais perguntas? Não? Ok? É isso aí. Valeu. Obrigado.